Usit MCI Parcio Investir América Timor-Leste, halau lançamento do centro incubador, onde foi formação do jovem Timor-Oan, e bem a cara cria negócio rasi. Atividade de lançamento ne, realiza Campus Central Institute of Business IOB, Pantai Kelapa Dili, sexta-feira, Lourenço Anoresenem, foi em agosto, tida em Rio Grande do Norte-Sinhat. Embaixador dos Estados Unidos da América para Timor-Leste, Dona N. Watson ATT, Timor-Leste é dinâmico Tebes, não o consegue lançar centro de incubação de negócio em linha, onde facilita os jovens irem de gosto ou a cara que o negócio irá ser. No centro de incubação de NEM, parte do uso de um programa com intenção, atualmente está em saída de uma cloca na YANE. Os serviços são mútuos com o Ministério do Comércio e da Indústria, inclui a IOB, onde foi formação profissional para os jovens irá. E o orçamento do governo da América foi apoio para o centro de Lúcia e José Ramuto com 1.000.000 Rito.Lima, fundo de Batinem Lima. When we're launching the business incubator part of this project, we've had job training in other areas with Centro, but today we've added another piece of it with the help of the ministry with IOB, which is a fantastic partner. I'm very proud that USAID has been able to support this effort to build businesses and employment in Timor-Leste. Atau tete tete kata kim hari ada down Timor-Leste dinamik kuter tebes jurnalis secara fura close oven barak mus dinamik kuter tebes uhin onra ida ba ambassador atau mai hene atau hamutu ministru alansa centro incubasam negosio ninian di centro incubasam negosio ini parte ida husi USAID ini apoyo ami centro incubasaun ini sem ba ami aumenta ta ba sai de makami loket de onai hene servisu amoto ko ministerio servisu amoto ko IOB fo formasaun profesional ba joven sira e além de ne ohi ami loketan centro incubasaun nasional $7.5 million for the 5 years of the project. So, fundo neve ami fo governo dos Estados Unidos fo le USAID ba centro de nemaka 7.5 million ba tinan lima. I have two expectations that we see many businesses created, half of them owned by women or more, and employment of students and young people goes up. Those are the two things that will bring Timor-Leste into greater prosperity. Expectativa rua maka hawiha. Ida maka karakare negosio buras iha Timor-Leste mai be negosio serne nine pusi negosio serne liu persentu lima nulu ka liu tenki nine pusi feto sira i ekspektativa rua tuir mai da rua maka atu hare kata joven sira bele hetan servisu. Enquanto ministro comércio e indústria ATT cria campo serviço para jovens de desemprego, temos também a política não no governo nia criação de serviço com uma diversificação econômica, também precisa jovens de criativo no inovativo. Também colhe com um plano estratégico desenvolvimento nacional, também a carga tinge rendimento alto, nem significa fornecer a nem conhecimento dia que a vida negócio, a tu nem bem diversifica economia, nem diversifica atividade negócio. Mendorong kita kuliah pada mata jumlah ekonomi. Iya, dari jumlah ekonomi ini kita khusus satu komponen ke komponen yang important ini adalah biasa jawaban emprendo. Oke, agora ya politik dan lembaga nasional ini harus kuat insya Allah katanya. Biasa sedusu di perspektif dengan ekonomi. Entah kita khusus satu jawaban emprendo dengan dinamik, jawaban emprendo dengan makna kreatif, inovatif. Demonstrasi ini kapasitas ini kapasitas negosi antar ini formasi dia kita tidak mengerti persis apa itu tak pelihara antar sebenarnya punya sementu tidak negosi bisa namanya maka ko presensi usi sentro inkubasaun ini hanya sama mewah sih dan lebih maka dari fasilitas dengan jawaban jadi lebih maka student sih dan lebih maka karakter sebenarnya negosi tambah kita kuliah bahaya jatimnya pelan strategi rendimen internasional ke tinggi rendimen medium alto ini sebenarnya kita persiapan ini konsen sih ada mas ada komitmen juga dari yang kita nikos kelas sendiri kita sudah kuliah barang dari diversifikasi dunia ekonomi diversifikasi dunia tugas nikos semua tambah kan karena dari kalau pertimbangan jawaban sih ini sudah
dele criar negócio tudo potencialmente uma boa ideia de quita e setor agricultura quita e setor pesca pecuária turismo comércio indústria guardar que está presente para poder duro também de regulamento colombiano né regulamento está ao lado se direção nacional regulação comercial proteção dos consumidores para poder frutos são preços, vivemos para os bens essenciais, temos que considerar aquilo, vivemos para o que temos que fazer, vivemos para o que mais cresce, que seja nada. O diário do mundo, o normal, opera o problema muito com a instituição do mundo de aquilo, para o controle do mundo para o dia, o grupo nos para dele recatar. Dessa economia não vem a carruci lojas, supermercados e se iremos pegar vontade para cooperar no meio e estabilidade econômica. Reportagem Senhorinha Pereira, Divisão Timor Pós. Janela Informação, Baema Roto. A tua tem informação atual dia clio? Que tá haluha? Hane em botão, subscribe, like. Halo komentario no fahe tutang ba media sosial hotu.